Estamos preparando muito forte para poder participar desse evento em Machado, que é o Pentagon, 22ª edição, lá do meu amigo Marcelo Ribas. Eu agradeço muito o convite de estar podendo levar a nossa equipe lá, né? Tendo aí a felicidade, né, de estrear o meu filho Ian no MMA profissional, fazer a sua estreia no profissional. Tenho também o Wagner, que vai fazer a sua segunda luta no profissional. Também um grande prazer de estar levando o Zequinha, que está retornando ao MMA, né? Vai voltar a fazer suas lutas no MMA. Conto aqui também com uma equipe de lutadores amadores, né? Vai estar estreando a Carolina Kerr, a Ana Canelada vai fazer a sua estreia. Tem a Carmen, que vai fazer a sua terceira luta. Tem a Paola, que é também iniciante, vai fazer a sua luta de estreia. E o mais legal é a oportunidade de estar levando o João Henrique, meu aluno de apenas 8 anos de idade, né, meu aluno de Sandá, mas que vai fazer a sua estreia no MMA com apenas 8 anos. Isso aí é um incentivo muito bacana que o Marcelo está promovendo lá, que são as crianças estarem lutando no MMA, para a gente provar que o MMA não é um esporte violento, é um esporte como todos, é um esporte de luta, mas que a gente consegue fazer desse esporte uma coisa bonita, uma coisa saudável para todos. O Templo da Luta, hoje, nós conseguimos ter uma ascensão bacana aí no MMA, já que alguns anos atrás a escola era totalmente voltada para competições e eventos de sandá, né? Já participamos também de alguns eventos de boxe e muay thai, mas o nosso foco sempre foi o sandá, que é a vertente principal aqui da escola, né? E hoje a gente tem um crescimento muito grande no MMA, graças, eu gosto muito de frisar isso, ao Federação Fight, que nos abriu as portas, né? E nos deu a oportunidade para que eu pudesse estar colocando alguns atletas aí para estrear, e hoje podendo aí tá tendo a oportunidade de estarem já lutando como profissionais. Então a gente tem tido uma ascensão muito grande, e podendo trabalhar paralelamente o sandá com o MMA, isso é uma coisa que me deixa muito feliz e agradeço bastante, mais uma vez, aí, o Federação Fight pela oportunidade. E a importância desse crescimento, dessa ascensão no MMA, nos levou aí a grandes feitos, né? Inclusive tivemos recentemente no Japão, tivemos em Tóquio com a Tassiara lutando lá com a Miura, né? que é uma das atletas principais lá do Japão. E foi uma experiência muito grande. E fico feliz de poder ter essa ascensão. Hoje, ampliando mais aí os caminhos para que os meus atletas aqui consigam bons eventos, né? E fico feliz por poder fazer parte dessa grande equipe de MMA que tem, grandes equipes de MMA que tem aqui em Minas Gerais. E pessoal, eu espero aí que contar com a grande presença da torcida lá. Eu sei que o pessoal do Templo da Luta aqui vai em peso, hein? Marcelo, espera a gente lá que a galera aqui vai em peso. E conto também com a presença da torcida lá da cidade de Machado, né? Templo da Luta estará lá em peso.